Foi um, foi tudo isso. Na quantidade de pessoas aqui à esquerda, né, pessoas que estão averiguando a situação, analisando, acompanhando também o trabalho dos policiais militares aqui. Ali do outro lado, outras pessoas, outros moradores outros, que também estão afetados com a cena, agora estão ali também com os disparos de arma de fogo que foram ouvidos, cerca de 7 pelo menos, e a vítima